dia de sofrer. Bom sinal para quem é corintiano. Corinthians é isso, Corinthians é amor, é paixão, é garra, é vontade. O jogo é paixão, garra e vontade. Mas no começo, o jogo não é do Corinthians. Os dois times oferecem emoção em doses iguais para a torcida. E quanta emoção! Robert sofre pênalti. Dodô bate e acerta a trave. O Dodô bateu um e fez. Então ele queria artilharia e eu deixei. Para mim não era nenhum problema isso aí, né? A agonia se repete do outro lado. Everton sofre pênalti. Marcelinho bate e acerta a trave. Os times se igualam nos erros e nos acertos. Primeiro, gol do Santos. Russo e Renato. A festa se repete do outro lado. Gol do Corinthians. A trave, que tinha sido cruel, agora ajuda Marcelinho, que explode de alegria. Um jogo assim, tão igual dos dois lados, parece destinado ao empate. Mas o Corinthians é um time que não se conforma com o destino. O bombardeio do segundo tempo parece não dar resultado. Faltam 30 segundos para o fim do jogo. 30 segundos eternos na história do Corinthians. Vamos dar nome aos heróis. Gil deixa André Luiz no chão. Marcelinho deixa a bola passar. E Ricardinho dá o chute perfeito no momento perfeito. O Santos se desespera. Fábio Costa se revolta contra os companheiros. Os jogadores choram em campo. O Corinthians se abraça. Está na final. Estou muito feliz, mas mais feliz pelo empenho dessa equipe. Caramba, que dificuldade, gente. Que dificuldade, cara. Esse é o grupo que vai buscar o título.